A Secretaria de Meio Ambiente de Matão vai promover eventos sobre o meio ambiente durante todo o mês de junho. Como explica a diretora de Meio Ambiente de Matão, Maria Berintani. Nós iniciamos essa programação né, desde o dia 3, com visitas à estação de tratamento de esgoto, com os estudantes, nas né, escolas municipais. É, é, a... A parte também de, é, educacional, né, envolvendo a Secretaria de Educação e Cultura, filmes para os estudantes do, do ensino infantil na, na, no Cine Teatro Matão. E também, é, ao longo do, da semana, teremos palestras, capacitações com Boa Praça, palestras em escolas municipais, sobre resíduos sólidos, também como saneamento. Nós teremos também o envolvimento do Conselho Municipal do Meio Ambiente, através de uma palestra que teremos lá sobre a parte é, focada na questão dos recursos hídricos e a parte de resíduos da área de saneamento, que é um problema seríssimo, né, tanto na rede pública quanto que vai para a estação de tratamento de esgoto nós teremos no dia 15 o mutirão do lixo eletrônico então que as pessoas já fiquem de olho já reservem esse material para levar no mutirão nós teremos uh, plantios no final do mês, no dia 29 do Matão Mais Verde e nesse intervalo outras atividades também é, campanhas Matão Contra a Queimada de, de conscientização porque o, o objetivo maior da Ecomatão na realidade é a conscientização ambiental para que as pessoas é, desenvolvam a sua cidadania com relação ao meio ambiente, que tenham uma visão mais clara com relação ao consumo né, das, das coisas, a redução desse consumo, é, a forma de fazer o descarte correto dos, dos resíduos, enfim. Uh, o plantio de árvores, que as pessoas tenham essa consciência que nós fazemos também parte do meio ambiente, né, Beto? Não é só a natureza e o homem, não, nós fazemos parte, né? O meio ambiente envolve tanto natureza como seres humanos. E que a gente tenha essa cidadania planetária dentro de nós e o um senso de coletividade, né? O que eu não gostaria que fizesse é, comigo, não faça para os outros. Então a gente tem que ter essa questão dos direitos, mas também os deveres de cidadão com relação à área ambiental. Quando se fala em meio ambiente, o grupo Matão Mais Verde sempre é lembrado, plantando uma árvore a cada criança que nasce em Matão. Nesses 18 anos do Matão Mais Verde, nasceram 17.800 crianças na cidade de Matão. E já atingimos aí 26.800 mil árvores, 26.800 árvores plantadas aqui na cidade, o que é um motivo de muita alegria para todos nós. É muito importante frisar que essas árvores, elas precisam ser cuidadas, né? De repente você planta em um local que há bastante pessoas morando, nada impede da pessoa cuidar da árvore, regar essas árvores. O ideal seria isso, né? Que as pessoas tomassem gosto pela, pelas árvores. Porque quando você planta uma árvore, você não planta para si, você planta para gerações futuras. Então todo mundo deveria cuidar um pouquinho. É o que nós fazemos no Matão Mais Verde, a gente procura estar sempre atento à situação. Ou é o problema de formiga, ou é o problema da queimada, ou é o problema da falta d'água. E de alguma forma a gente contribui também com, com essa forma, com esse trabalho todo realizado pelo Matão Mais Verde nesses 18 anos. Matão é uma cidade privilegiada em relação ao meio ambiente. Matas, ruas e praças arborizadas deixam ainda mais bonita a Terra da Saudade. Vamos mostrar um pouco da Praça da Abolição. A natureza mostra com toda a sua força árvores centenárias, com altura a perder de vista. Troncos enormes local em que pessoas passam momentos agradáveis em meio à natureza. Os pássaros. É uma das praças mais antigas de Matão. Outra praça chama a atenção pela sua beleza incomparável. Conhecida como Matinha do Bosque. Essa praça é gigantesca, assim como as árvores. Outro espaço em que as pessoas passam momentos agradáveis no meio da natureza. Árvores de várias espécies e tamanhos. Saindo das praças. Vamos aos córregos. Um dos mais belos é o córrego cristal. A água é clara. A natureza é exuberante. Isso é fantástico. Esse local que nós estamos mostrando aqui, inclusive, os garotos gostam, né? O pessoal, a criançada gosta de vir tomar banho aqui nesse tanque. né? uma água cristalina, você vê o fundo. É, próximo aqui tem mais, tem, um, tem umas poças aqui com peixes. Ou seja, aqui a natureza, pode-se dizer, é, é, essa barra aqui é quase intocável, né? Ela está de uma forma que, é, que dá gosto de ver, realmente. Dá gosto de ver e preservada, né? Ah, eu tive conversando com a Maria, ela também esteve por aqui é, recolocando aquelas árvores, aquele incêndio que você fez, aquela matéria legal aqui do, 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 dos, dos incêndios aqui, né? Então, ah, o meio ambiente está repondo essas árvores. E o que a gente tem que fazer? Eu... Só agradeço ao Criador e agradeço por poder estar vindo aqui, poder estar com saúde de vir aqui, né? poder estar mostrando para as pessoas, né, Beto? Porque não adianta eu vir aqui com a minha namorada e guardar para mim. Por que, que Que serve? Né? As pessoas têm que vir, usufruir, preservar e abençoar a, a, a quantidade de água que nós temos no nosso município, né? Pelo fato de termos muitas nascentes. Isso ajuda que o rio. O rio São Lourenço fique limpo e aqui você vê isso tudo, essa água limpa vai para o rio São Lourenço. Então é Deus que faz isso daí e nós estamos mostrando para todo mundo. Aí ficou muito emocionado. Faz muito tempo que eu já tinha falado com você que eu queria mostrar esse local aqui, porque eu acho que tem que ser mostrado. Não faz muito tempo, exatamente no dia da água, nós estivemos, nossa reportagem esteve nesse local Corre do Cristal. Nós somos acompanhados na época pelo Sabará. Fizemos uma bela matéria nesse local. Água cristalina, peixes, um local maravilhoso. Nós voltamos no dia 4 de junho neste local fazendo uma matéria especial para o meio ambiente. O que nós encontramos no rio Córrego Cristal é decepcionante. Vejam as imagens. Olhando o córrego cristal, duas certezas. A primeira delas, a água está poluída. A segunda, mais uma ação humana de forma errada. Pela cor da água e odor no local, é água de esgoto. O córrego de águas claras se transformou em um córrego, que mais parece um esgoto a céu aberto. Após nossa visita ao local, fomos informados pelo Departamento de Meio Ambiente que o problema foi detectado pela empresa Águas de Matão. Rede de esgoto entupida por materiais que não deveriam estar ali. O problema foi solucionado e, em algumas semanas, o córrego cristal voltará a ter águas cristalinas. A natureza de Matão é mesmo exuberante pássaros e animais enfeitam as árvores. Em quase todos os locais em que se vê árvores, lá estão eles, os saguis. Famílias inteiras deste primata da família do mico-leão são vistas em dezenas de locais em Matão. Acostumado com as pessoas, alguns se aproximam e muito. Se você está assistindo a essa matéria e tiver uma chance, olhe e observe a natureza que está bem aí, ao seu lado. Faça parte dela, ajude-a. A responsabilidade de conservação da natureza e do meio ambiente é de todos nós. E para encerrar essa matéria especial, no Dia Mundial do Meio Ambiente, o local mais bonito de Matão, um verdadeiro cartão de visitas, um cartão postal Praça Alfredo de Paiva Garcia. Conhecida como Parque do Lago.